Quando pequeno eu fui colocado numa nave, mas o motivo eu ainda não entendia. Vi minha mãe chorando alto com um sorriso raso, prometendo que algum dia em breve ela me buscaria. Viajando pelo vácuo sem saber o destino, eu tava desesperado, era só um menino. Mas de dentro dessa nave uma voz me acordou, planeta Terra avistado, enfim. Você chegou. Vivo treinando e me esforçando ao dobro, multiplicando o Kai orquestra, alcançar o topo. Com o meu super saiyajin você passa sufoco. Senta, observe, aprende com o Kakaro. Esse nego usa magia há milhões de anos. Se quer conhecer minha ira, vem e faz o teste.